Esse é o segundo produto da FNSI em termos de multímetros. Nós já apresentamos um aqui no canal, que era muito bom, tinha algumas pequenas deficiências. Mas a FNSI não veio para brincar. Ela realmente trouxe um produto que imediatamente me chama a atenção. Mesmo antes dos testes, esse aqui passa a ser um dos meus multímetros preferidos. E vocês vão entender o porquê. Deixa só eu aproveitar e mandar um abraço para o pessoal da FNRSI. Um ótimo 2024 para a Sophie e para o Azul. O Azul é o CEO da FNRSI. E espero que tenham um ótimo ano lá também. A FNRSI vem sendo considerado um dos grandes fabricantes de equipamentos eletrônicos, não só em multímetro, que está começando agora, mas em osciloscópio, começando a incomodar grandes fabricantes. Porque é um fabricante que começou pequeno e vem ganhando o mercado mundial por ser inovador, por ser diferente, por trazer essa tecnologia diferente. Olhando esse equipamento, assim como a gente olhou alguns equipamentos, vocês veem a qualidade da caixa, tudo para ser premium a um preço muito acessível. Então realmente eles estão trazendo este equipamento, que é um multímetro que lê praticamente todas as medições básicas. É claro que ele não tem HFE, ele não tem temperatura, porém ele tem corrente até 10 amperes com medição de miliampere, tensão, capacitância, continuidade, diodo, resistência, todos aqueles testes básicos. E ainda o NCV e o linha viva. Ainda mede frequência e agora estou vendo que ele também mede temperatura, ele só não vem com o termopar, provavelmente. É um equipamento muito bem montado, um pezinho bem feito, todo bem acabado, né? Uma saída de silicone aqui para segurar as pontas de prova, para poder pendurar ele também. E nesse primeiro momento, a única coisa que eu senti falta aqui foi ter alguma proteção de silicone em volta dele. Para a bancada, problema nenhum. Mas para quem usa fora, às vezes, isso pode ser interessante. Ele é um multímetro True RMS, 10.000 contagens. Então ele realmente traz tecnologia e, acima de tudo, ele traz uma tela gráfica 320x240 colorida, que vai tornar o visual aí da operação muito mais bonito. Além disso, acompanha ele um carregador USB, que serve tanto para atualizar a versão quanto para fazer a carga, porque ele é com bateria. Eu particularmente gosto muito quando é com bateria. E as duas pontas de prova. E aí, assim, pontas de prova com um fio muito macio. Eu não sei se é silicone ou PVC, eu apostaria quase num PVC, está aqui escrito PVC, mas um PVC muito macio, né? Um PVC com isolação para 1000 volts. Então ele traz todo ele com isolação para 1000 volts, 20 amperes, mesmo ele sendo 10 amperes. Como é bom quando a empresa traz isso. E vejam a ponta dele, é aquela ponta excelente. Então as pontas de prova da FNRSI sempre são boas, né? O multímetro anterior deles também era uma ponta de prova diferenciada. Eles não deixariam para menos. Mas essa não é a melhor surpresa ainda. Como já é, não vou dizer que é comum, mas como já é praxe da FNRSI, o manual deles, colorido, muito completo, em várias línguas, incluindo português. Então, temos aí a parte com o manual em português. Aviso aos utilizadores, introdução e todo o manual em português. E cada uma das funções explicadas passo a passo, como conectar, como executar, como fazer. Então, assim, obrigado FNSI, parabéns por esse cuidado com nós, brasileiros, portugueses e diversas outras nações que falam português também. Realmente um manual de qualidade acima da média, bem acima da média. Mas essa é a apresentação inicial, vamos começar com os testes. Ligo ele aqui em cima, olha que tela diferente, bonita, é, que legal esse tipo de cuidado. Já vamos pegar aqui então os...
E outra coisa, né? Estou olhando aqui bem na diagonal e a visão, estou olhando quase de lado, a visão é perfeita. Estou vendo que a câmera de baixo aqui pega bem mesmo estando bem de lado. Muito boa essa tela. As excelentes pontas de provas, ainda todas bem protegidas, pontas realmente de altíssima qualidade. Então vou começar com a resistência. Só tenho um medo aqui, e tenho certeza que ele irá se confirmar, que é a resistência de 3 bipá. Tomara que ele tenha opção para não fazer isso. Vou primeiro fazer o teste no alto, depois eu ver se ele tem seleção manual de resistores, para ajudar aí na medição. 1026, perfeita medição, rápida e, de novo, né, trazendo o sinal da resistência em cima, trazendo os detalhes, bem construído. Vamos lá, de 10K. Mesmo no automático, ele acaba sendo muito rápido, né? Deve ter um bom microcontrolador aí dentro. 100 ohms. Olha que precisão. Olha que precisão. 3.3. Bipando. Mediu certo, mas bipando. Agora eu vou ver se ele tem escala de resistência. Tensão, tensão, resistência. Agora vou medir de 3 de novo para ver se ele bipa. Tá lá. 3 ohms, deu um pouquinho abaixo, mas perfeito. E não bipa. Então, assim, ótimo, né? Resolvido o problema. Será que ele vai medir o 0,38? Não consegue medir o 0,38, infelizmente. Opa, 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 falei demais. Não, é. E para mim, ele tem o mesmo problema de alguns outros que nós já vimos, né? Ele entende... Ele tenta corrigir a medição e acaba zerando. Ó, porque ele consegue medir o 0,3, mas depois ele entende que pode ser um erro só, ele tenta ajustar isso. Ó, e zera. Uma pena, né? Mas tudo bem, não mede abaixo. Vamos ver a capacitância dele. Começando com o 10 nanofarads. Sempre dá 9 e pouco. Deu 9, deu um pouquinho abaixo do que normalmente dá. Mas ok. Vamos agora a 1.5 micro. .494, excelente. Vamos ao 100. .103, excelente também. A medição é essa, o padrão. E agora o 3.2. Aí, 3.180. Um pouquinho abaixo também do que normalmente dá. Não, tá aí, 3.2. Só demorou um pouquinho para estabilizar, mas foi muito bem. Uma das coisas que nenhum faz, mas eu imagino que com essa tela gráfica seria legal fazer, era alguma coisa mostrando que ele está medindo, né? Porque se fica parado, a gente não sabe se ele ainda está medindo ou não. A tela, apesar de ser linda, ela ainda está com a proteção, hein? E perfeito. Eu vou tirar a proteção só para deixar mais bonito ainda. A tela realmente é um espetáculo à parte. E eu tô olhando aqui, eu tô vendo que na câmera ela não fica tão bonita quanto ao vivo. A resolução dela é muito boa. Outras telas gráficas que a gente viu que não tinham os desenhos pixelados, mesmo tendo boa resolução. Aqui não, aqui eles são bem feitos, bem desenhados, muito nítidos de enxergar. E acho que isso faz toda a diferença. Mostra o capricho no desenvolvimento do equipamento. Vamos ao teste de diodos. Perfeito. Perfeito. Veja como ele é rápido, né? Vamos ver agora o LED.
Olha lá como ele é rápido e é preciso. Será que vai conseguir medir o 2,5? Perfeito também. Muito rápido, né? Excelente. Vamos para o AC. Tensão AC. Pouquinho abaixo do que normalmente dá, tá? Que normalmente dá 220. Às vezes pode ter uma variação aí por causa da nossa companhia de eletricidade, mas tá ótimo, tá perfeito. Vamos testar o linha viva. Será que eu preciso tirar? Vou tirar porque todos precisam, né? Linha viva. Será que é esse ou será que esse é o NCV? Como é que eu vou descobrir isso agora? Vamos tentar botar aqui. Esse deve ser o NCV. Vamos mais um. Ah, neutro não. Fase sim. Olha que legal as animações. Neutro nada. Terra nada. E fase ele marca. Top, né? Muito top. Vamos já colocar aqui o NCV. Agora estou com o NCV. Está enlouquecido. Vou botar a mão na frente para ele desligar. É cheio de animações e cores, né? E fica bem legal. Agora já não está mais marcando. E agora vamos aproximar. Ó, começou a se aproximar. Ele continua com azul, marcando devagar. Me aproxima um pouquinho mais. Fica amarelo, um pouco mais ligeiro. E fica vermelho, avisando bem rápido quando está muito próximo. Muito bom, vamos para as medições DC. Vou começar com uma saída de 5 volts. 5 volts, perfeito, perfeito, perfeito. 12. 12 também, uma qualidade de medição excelente. 19. E tá aí, 19 também perfeito, né? Muito bom mesmo. Vamos jogar para os milivolts, 500, né? 500 milivolts, vou ativar. 500 milivolts. Olha a precisão, que legal. Vamos baixar para 200. 200 milivolts. Se ele está tão bem, vamos para 20. milivolts. Olha, talvez um dos mais precisos nessa tensão muito baixa. Top, muito legal. Muito legal. Para eletrônica é fundamental. Vamos ligar agora a corrente. Então vou passar para amperes. Vamos ver se eu ligo, ele já detecta automaticamente. Ah, liguei agora. Não detecta automaticamente, uma pena, né? Não, não que seja obrigatório, mas é que seria bem legal. Em todo caso, ele tem um botão aqui do lado de miliamperes e amperes. Então vou começar com amperes. Então ativei 5 volts na saída da minha fonte. E tô com 2,5 amperes. Vou ativar a carga. 2,5. Olha a barra gráfica do lado. Que maravilhoso. Que legal. Vou agora. Amperes, acho que aqui, não tem por que a gente ficar brincando muito. Vou para os miliamperes. E os miliamperes dele. Até
1000 miliamperes, ou seja, até 1 ampere ele marca em miliamperes. Deixa eu desligar a saída. Vou mudar aqui. Vou tirar um pouco os cabos aqui da frente. Para miliampere. E vou selecionar aqui miliamperes. Então coloquei em miliamperes. Vamos testar aqui com 500 miliamperes. Tá lá, 500 miliamperes. Olha que perfeita medição. Que perfeita medição. Vamos baixar para 200. 200 miliamperes. Muito bom. Muito mais do que o normal. Mais que o normal que a gente encontra, né, em outros equipamentos. E agora eu vou para 20, né? Vamos para 20 miliamperes. Ativar. Tá lá, 20 miliamperes. 19 é o que dá na fonte, a gente já fez esse teste aqui. Perfeito. Então a gente vê que corrente com ele não tem nenhum mistério também. Vamos fazer a medição de frequência, porque depois ainda quero mostrar mais uma coisa que ele tem diferente para vocês que outros equipamentos não têm. Então estou em frequência. O botão de frequência é aqui embaixo. Vou ativar 1 kHz. Ativei a saída 1 kHz. Mais legal do que quando é 9.999, que é a mesma coisa, né? Mas é mais legal. Ele vai até 10 MHz, então já vou pular isso aqui para 3 MHz. 3 MHz, muito bom. Ele vai até 9.999, né? Óbvio. Então 3 MHz, está excelente. E vamos para 9.99 MHz. Tá lá, 9.99. Melhor multímetro até agora, sem dúvida, em termos de frequência. Vamos aos pontos positivos e negativos do DMT99, esse novo equipamento, já não tão novo assim, foi lançado já há alguns meses, e eu não botei ainda no vídeo porque a FNRSI pediu para segurar um pouco o review, uma vez que eles estavam vendo como melhorar a questão de importação para o Brasil, que com as taxas acaba ficando um mercado mais difícil para eles. Mas é um equipamento que, se fosse para escolher um para estar na minha bancada, esse é um forte candidato. Talvez esse seja um dos multímetros de mesa que eu mais gostei de usar. Ele realmente atrai muito pela sua parte gráfica, pela sua precisão, forma fácil de trabalhar, recursos como a gravação que poucos têm. Bateria, um cabo excelente, de excelente qualidade, pezinho, ou seja, ele é muito completo, muito perfeito, uma tela linda, linda, fácil de enxergar, fácil de ler, ou seja, tudo funciona e funciona bem. É claro que quando a gente fala um equipamento desses que é baseado em software, não necessariamente apenas em hardware, a gente vai ter atualizações, a gente pode ter alguns bugs, né? Começa a entrar em outros problemas da modernidade. Mas sem contar com isso, é um equipamento sofisticado, né? A gente vê nele, na sua montagem, mediu tudo muito bem, né? De novo, tem um ponto negativo. Talvez o único aqui seja a capinha dele, que não tem uma capinha de silicone para proteção, que é uma coisa que eu gostaria de ter. Porém, de novo, para minha bancada aqui, não teria nenhum problema. Fica muito bem, ele está deitado de forma que a minha visualização fica perfeita sentado aqui na bancada. Realmente ele tem uma tela fora de série, altíssima resolução. Lindo mesmo. Vou deixar o link aqui embaixo da loja oficial da FNRSI para quem quiser poder comprar ou conhecer mais sobre ele. Vale muito a pena. Quem está ainda com aquele sonho de mais um multímetro, não necessariamente que precise, mas que quer ter mais um, esse sim, vocês vão gostar, tenho certeza. Então, pessoal, hoje era isso e valeu.